A jornada Missão de Vida chega a Romaria, onde aqui é forte a devoção à Nossa Senhora da Abadia. Romaria fica na Arquidiocese de Uberaba, em Minas Gerais. A devoção à Nossa Senhora da Abadia é vivenciada há 149 anos na cidade de Romaria, na Arquidiocese de Uberaba. Valorizar uma pessoa humilde, valorizar um homem que realmente que vem aqui pela fé. É um povo simples, caminha 60 quilômetros de carro de boi com os familiares, que deixa os afazeres para vir até aqui aos pés da Nossa Senhora para pedir uma graça, para louvar uma graça alcançada. Muitos tropeiros chegam a percorrer mais de 60 quilômetros em homenagem à Nossa Senhora da Abadia, até chegar aqui à cidade de Romaria, que fica na Arquidiocese de Uberaba, em Minas Gerais. Fé, devoção e tradições unem famílias e amigos que superam muitas dificuldades para conseguir chegar ao Santuário Arquidiocesano de Nossa Senhora da Abadia. É, agradecer meu pai vinha, minha mãe, aí nós continuamos, meu avô. É um milagre. Porque graças a Deus nós chegou bem, não é uma viagem fácil, né? É perigosa, mas graças a Deus nós chegou bem. Aí quando chega aqui eu emociono. Os romeiros explicam que é importante cuidar bem dos animais ao longo do percurso. Vem dando água, parando o caminho, dando água, passando no beriscógio, dá água para eles. Então os animais são bem tratados. Bem tratado. Ao chegarem ao Santuário de Nossa Senhora da Abadia, Dom Paulo Mendes Peixoto, arcebispo de Uberaba, recebe os romeiros, abençoando as famílias e os animais. Eu fico até lembrando daquela palavra do Papa Francisco, quando diz assim que a igreja precisa valorizar a religiosidade popular. E mostrando assim que há uma grande riqueza de fé no meio do povo simples. E uma outra coisa, um detalhe que o Papa fala, que os santuários marianos atraem muita gente. Significa que Maria atrai as pessoas. Jornada Missão de Vida com Luciana Martins e Paulo Júnior, conhecendo a devoção à Nossa Senhora da Abadia em Romaria, Minas Gerais.